E olha, vamos ver como é que está a movimentação em uma das prainhas da nossa região. Lucas Piccolo. Cadê o Lucas? Olha lá. Olha o Vidão, hein? E aí sim, hein, Lucas? Ô, Sandro. Hã? Beleza, tudo bem? Tudo. Tá cara, tudo até tranquilo esqueci aí? Que a gente estava ao vivo aqui. Eu tô aqui na praia de Buritama. Quer uma aguinha de coco? Não, mas tá tudo ótimo. Eu até esqueci. É, então, eu vou pegar ali. Já tomei uma, na verdade, ali no quiosque aqui em cima. Aí pedi outra, né? Tava esperando chegar. Até me esqueci que a gente estava ao vivo. Dia 1º de janeiro, né, Sandro? Ah, com certeza. Mas tá vazio aí, ô Lucas? Mas, enfim, a gente tá aqui na praia de Buritama. Não, tá cheio, ó. Várias pessoas aqui, ó. O pessoal tá aqui, ó. O menininho ali, ó. Manda um abraço aqui, ó. Oi, aí, ó. Valeu. Virou o ano, né, Sandro Pires? E o pessoal tá aqui, então, na prainha de Buritama, curtindo muito esse clima, solzão, calor. O céu tá bem aberto, poucas nuvens, então, é pra curtir aí essa temperatura alta mesmo e esse começo de ano. Entendi. É engraçado, né? Como que a nossa região é muito grande, muito extensa, né? Cada um com a sua característica. Por exemplo, aqui em São José do Rio Preto, a máxima, a temperatura máxima deve ficar aí 27, 28 graus, tempo nublado aqui, possibilidade de chuva. Araçatuba também, só que olha onde ele está ali, solzão raiando lá, tem que aproveitar, não é verdade? Ou com chuva, Sandro, ou com sol. Mas deixa eu te falar. É. Ó, o pessoal tá na sombra aqui, ó, porque a praia não é uma praia comum, tá? Ela passou por toda uma reformulação, ficou 3 anos parada, inclusive teve investimento aí de quase 2 milhões de reais do governo. Sim. Do estado, e agora até quiosque tem aqui na prainha. Olha essa família aqui na sombra, vamos falar com o pessoal aqui, ó, já tá tendo churrasquinho aqui. Opa. Carninha, tudo bem, pessoal? Bom dia. Vai ranchar e lá. O pessoal tá curtindo aqui, ó. Pessoal curtindo aqui, tomando uma cervejinha, Sandro, comendo uma carne. Bom dia, qual que é o seu nome? Bom dia, o Alisson. Alisson, tá na cervejinha aqui e você mora onde? Birigui. Olha lá. Ah, vai lá curtir, né? Dar um lazerzinho, ver os fogos e ver a família, que o ambiente aqui tá top. Você tá achando aqui, então, da movimentação do pessoal? Tá gostando aqui da estrutura? Muito bom, ficou bem evoluído, ficou bem chique. Uma prainha bem da hora, ficou bem organizado, ficou chique. Certo, obrigado. Boa cerveja pra você, então. E tem um amigo aqui também, só na cerveja. Bom dia, qual que é o seu nome? Reginaldo. Reginaldo, tá acompanhando também o Alisson aqui? Tá curtindo. Sim. O clima? Opa! Sobrinho seu? Sobrinho, é. Veio junto. Sempre junto. Mora em Birigui também? Birigui também. Veio aqui passar a virada só pra aproveitar a prainha. Só pra curtir. O que, que tá achando aqui, então, desse dia 1º de janeiro, dia ensolarado? Muito bom, muito organizado. Muito top. Quero saber de vocês agora, quais são as metas de vocês pra esse ano que começou hoje? Quais são os maiores objetivos, as maiores ambições de vocês? Saúde, paz e praia. Muita praia, principalmente, né? E você, Alisson, quais são as metas pra esse ano? Mesma coisa, muita praia, muita saúde, muito amor e só alegria. Só curtição. Vou até pegar uma carninha aqui, viu, Sandro? Ah, olha só. Mas, ó, carne você não tem. Você viu? Carne você não tem. Não é não, Alisson? Tem carne no estúdio ou não? Não tem, só aqui. Só aqui com a gente aqui, ó. Só na praia, viu, Sandro? Aí, ó. Agora, o Lucas é esperto, você vê? Sandra, chegou lá no mansinho, chegando, como é que tá? A expectativa já vai ficar lá no churrasco, viu? Pode avisar o cargo, a redação lá em Araçatuba, que o Lucas quer vai falar aqui, o menino quer falar com a gente também. Bom dia. Qual que é o seu nome? Enzo. Enzo, você tá curtindo muito a prainha? Sim. Nadou muito já? Já. O que você mais tá gostando aqui desse ambiente? O rio. O rio? E o calor? Muito forte o calor, né? Tem só no rio pra se refrescar, né? Valeu. Valeu. Isso aí, então, Sandro. Pessoal curtindo aqui, ó. Tem os quiosques também. Tem, claro, o rio, o sol muito, muito forte. Então, clima perfeito é pra aproveitar esse dia, esse 1º dia de janeiro. Inclusive, esse moço aqui disse pra mim, acompanha o SBT. Manda um abraço lá pro Sandro que tá te ouvindo. Sandro Pires, um abraço. Valeu. Bem-vindo pro SBT. Valeu, foi legal então. Pra caramba. Ficou legal mesmo. 10. Obrigado. Sou seu fã, cara. Valeu, Sandra. O pessoal mandando um abraço para você. Um abraço. Aí, diga aí que eu agradeço o carinho deles. E agora curtir. Você viu que beira de rio, o pessoal tem até desculpa, o patrão ligando, os amigos. Nem celular quase pega, né? Quase que o sinal cai aí. Valeu, Lucas. Curta aí, né? Tem que curtir também, né?